Ora, boas, pessoal, daqui é que vocês são Sérgio Plays. Estamos aqui para mais uma livezinha de CSGO, pessoal. Estamos aí, ó. Sérgio Plays. Estou aqui à espera nos amigos meus. Pessoal, agora ao entrar. Agora ao começar lá, vou soltar a partilhar agora um bocadinho e já vamos começar. Vocês agora vão estar a ver isto que eu vou parar aqui um bocadinho. Vou ver aqui. Está em direto. Em direto já. Está em direto. Estou a ver, pessoal, se está em direto e essa cena assim já. Espera aí. Aqui. Aqui para trás. Para trás. Se escolher. Só vou aqui. Já temos duas pessoas a ver, pessoal. Sempre a abrir. Só estou aqui a partilhar a live, pessoal. Copiar. Estou aqui. Pessoal, a live já está aqui, ó. 3 likes, 4 pessoas a ver. Abraço aí para o Diogo Gamer PT. E bora, pessoal. Estava aqui só a chamar o pessoal. Entrou. Pessoal, vamos ver se eles entram aqui. Convidar aqui o Nether. Convidar aqui o Mano Diogo, o Mano Most, o Mano Next e o Mano Vasquinho. Pessoal, vamos aqui começar a livezinha. Estou só aqui à espera dele. Oh, já estão a entrar. O Vasco está. Basta às vezes espera um quito. Vamos aqui lhe responder. Pessoal, tive que pôr aqui uma cadeia aqui ao meu pai. Diogo! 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 Responde aí! Pessoal, vou pôr aqui o 1v1 de... Vamos um contra um.
Só enquanto o coisa disse que ia demorar um bocadinho. O que é? Manda por mensagem que não dá para perceber. Só que o YouTube aqui na Play, pessoal. Tenho sempre o Play aqui ligado ao meu lado. Para ver aqui o que é que vocês estão a dizer. Aqui, ó. Por aqui o meu comando a carregar, tanto está sem bateria. Deixa eu ver o que é que eu mandou dizer. Mandiogo. Mandou nada, mandiogo. Por aqui, então, vamos aqui ao workshop. Vamos ao 1v1, assim. Qualquer modo, não, competitivo. Vamos aqui iniciar o servidor. Eu vou pôr isto assim, pessoal, aqui. Aqui no basicão mesmo. Vamos só ver se aqui o meu comando está sem bateria. Só tenho que iniciá-lo aqui. E vamos ver só. Vamos entrar aqui no mapa. Eu vou para ti. Dá bot kick. Coisa básica. Não esqueçam de partilhar a live. Kick. Tá, pessoal. Vamos ver se mano chega e entra. Mano, deu a vinha. Não esqueçam de deixar aí o vosso likezinho. E bora, pessoal. Tenho que trocar esta mira. Ainda não entrou, mano, Diogo. Juntou-se, já está aí, pessoal. Já está aí, mano, Diogo. Já está ali embaixo, olha ali. Saltamos aqui, vamos carregar. Matámo aqui, estamos a sor, pessoal. A sorinho. Vocês às vezes devem ouvir o teclado. Ei, foi mal jogado este. Estamos aqui à procura, pessoal. Procurar ali do bacano para assim disparado aqui, olha. Ah, mano, estou uma bosta aqui para vocês. Só a live começou um bocadinho mais cedo para dar a testar as cenas. Então, vou já. Se calhar à tarde apareceu aí uma live tipo a dizer teste, eu estava a experimentar as coisas. É a primeira vez que estou a fazer live no PC, no PlayStation é mais fácil. Muito easy, pessoal, muito easy. Mano, apontar para a cabeça. Amiga, ela acertou uma vez, tira-me logo a vida toda. Agora está a fugir. E a furar, deixa. A furar, não sei como é que furei. Mas a furar. Quem não é subscrito, não se esqueça de subscrever. Pessoal, não tenho trazido de vídeos, tipo testes e cenas assim, não pude gravar. Salve, três tirinhos. É, três tirinhos, vai. Amanhã deve ser o videozinho de Rocket League e se calhar um CS, não sei ainda. Amanhã vou fazer aqui umas alterações no meu quarto. E então, não sei quantos vídeos é que vai sair. Tenho que eu escalar. Ele vai ali. Mas eu depois tento.
Ai, manos. O scroll está-me a escorregar. What the fuck? Vou-lhe mandar mensagem, pessoal, calma aí. Calma aí, isso é isto. Tá? Deixa aqui saber lá como é que vai. Seis likezinhos, pessoal. Digam aí um boas quem está a assistir. Estou só aqui a acabar de ver umas cenas. Bora. Estou-lhes aqui só a chamar os amigos meus. Isto crashou. Mano, o rapaz vê-te isso comer, mas podia avisar também, não é? Tem mais nada aquela dica básica. Vamos perguntar aqui ao mano Vasco. Vasco. Temos 6 pessoas a ver, pessoal. Anda. Pessoal, estamos aqui à espera deles. Também estava aqui a tomar os meus comprimidos. Por causa de tu com dor de garganta. Vamos ver como se tem mais algum YouTube. Partilhar aqui a live, pessoal. Aquela live básica, pessoal. Aquela nossa live básica. Eu já vem, pessoal. O pessoal aí já vem. Enquanto eles não vêm, vou partilhar aqui a livezinha. Mais um bocado. E prontos. Aqui. Agora vamos tentar pôr aqui uma música a tocar. Enquanto estamos à espera. Vou baixar isto. Baixar isto. Vamos tentar. Onde é que está? Esta aqui. Não está a dar, não sei porquê. Não sei porquê que não está a dar. Desculpem o barulho do carro. Passar. Não sei perceber, pessoal. Vamos por aqui. Não sei se já estão ouvindo, por favor. Devem estar a ouvir. Esqueçam de deixarem o vosso likezinho. Vou tirar aqui. Era isto. Pessoal, estou aqui a preparar melhor as coisas que eu já comecei lá, porque era para ver juntar aí o pessoal. Só às vezes vão ouvir aqui. Aqui. Ctrl V. Ctrl V. Ctrl V.
So, sad da ekki pöllað. Ég var að segja bara ekki bá þess. Og bara ég um... Nú þetta að fólk skeið sem þeim bara með þeirra múður og þúar. Ok. Ég er bara... Bengt hún drar ekki. Fólk og... Já ég hef svo að það bara ekki sem ég um komiðu. Adicionar moderador. Agora moderador do seu canal, tá? Só. Já tá. Vamos aqui criar lobby, só. Vamos ver aqui o meu inventário, pessoal. Eu aqui no meu inventário, mais fácil assim. Bom, vamos ver aqui equipamentos. Pessoal, eu em CT estou a usar nas pistolas. Tenho que mudar isto. Estou a usar o SP Torque, as Dual Barrettas Colony e tenho as Dual Barrettas de Emulation, só que estão gastas, estão um bocadinho feias. Estou a usar a P250 Supernova com o autoclante do Snacks, do Jalan e não sei o que. Estou a usar a Desert Eagle Oxys Blaze 57 Monkey Business e tá. Enganei. Aqui nos testes estou a usar a Glock Weasel Dual Varetas de Emulation, P250 Supernova, CZ Auto Pole Position e a Eagle Coisa. Aqui tenho a Polar Mesh, a Sound of Full Stop, aqui não tenho nenhuma. E neste lado é igual. Nas submetralhadoras estou a usar a MP7 Army Hecken, o MP45 Yacht, P90 Grim, PP Visão, Phonic Zone. Tenho nos terroristas, tenho a MAC-10 Carnivore, a MP7 Army Recon, o MP, a P90 igual, e a PP Vizen igual. Nas espingardas, estou a usar a Galilar Sandstrom, a AK-47 Emerald Prime Sprite, não sei dizer pessoal, a G3 SG1 Stinger, o Armagod, e mais nenhuma aqui. Aqui estou a usar uma Scar-20 Outbreak, a Armagod, uma AUG Ricochete e uma M4A1 Nitro. Nas facas não tenho, luvas também não tenho, está tudo pessoal. Vou chamá-los para o voltar ao lobby. Combinar já todos outra vez. Estou um bocado constipado pessoal, é normal que começo mais a respirar. E bora. Deixa eu ver quantas pessoas estão a assistir já. 5 pessoas, 5 mais. E bora pessoal. Entrem. No. Ah, isto quando eu saio encrava sempre. Convidaram-me já para jogar, mano, Nether. Nether 2 lives. Vou entrar aqui. Vamos ver quem está lá. Convidou-me. Mete só dia 2, Nether. Dia 2 só.
Vamos ver se ele ouviu. Entrou aí o mano Diogo também. Falta o mano Most e o mano Caps. Boa Sérgio, boa live, best youtuber forever. Só vou pôr aqui o raio do comando que se desconectou a carregar. Tá, bora, mete, olha, mete só dia 2. Oh, fogo, oh, Nether. Podes, olha, mas eu não sei jogar Mirage. Passar vergonhas. Bora começar, pessoal. Estas cenas para aqui. Para lá vai dar aqui na Play. Tem engraçado, quando estou a jogar, quando estou a fazer live na Play, me estou a dar no coisa. Nether! Nether! Chega! Deixa, deixa, Nether! Avisa-me dos com, do... Avisa-me do... Já está. Vou-me encostar aqui só para ver uma... Esticar aqui, virar assim no teclado. É, moço. É se o Fábio a falar. Nem falas, Fábio. Sou eu que tenho a bomba. Vamos ver. Cuidado, está na base deles. Vou plantar. Vou
Okay. Epa. Do eco, damos eco a capela. Oh, Vasco, até com live 149 FPS. Então é isso, Isoca. Ficou meia vida. Ficou meia vida. Ficou meia vida. Só ver aqui, pessoal. Se alguém comentou alguma coisa, não. Vamos, isto aqui cresceu um bocadinho agora. Bora. Vamos comprar aqui uma. LOL, agora que eu comprei a AW. Bora. Planta, planta. Ei, mamãe, uma sarda que nem foi bom. Cuidado. Cuidado, capela. Não há. Não vamos perder. Não vamos perder, mozão. Já estou negativo. Eu foco. Um, dois. Já sabia que ia dizer isso. Vamos que é.
mano. Vou jogar uma bosta. Ai. Bah, fazemos racha. O que é Vasco? Rachar outra vez. Estamos aí bem por lá. Tá em short, o gajo tá em short, que tava no bom site. Estão dois no bom site. Ah, mano! Estão dois no bom site. Cuidado, Vasco. Isso. Ganhamos! Olha a equipa. Outra vez já. Logo estava aqui outro. Ah, mano. Tá nos carros. Alguém que vai colher nos carros. E entra nos carros. Tô o único vivo. Não ouvia passar, olha aí, olha. Mais vale olhar. Vamos já.
Vai reforçado. Tá ali um. Eu estou no tunnel. Cuidado quem está ali no, na caminhoneta. Fica a apontar, olha. Tá aí ele. Ai, está ali, ó. Fiquei sem balas. Mano, morri à facada, o quê? Era o único que estava vivo. Rush B. Ah. Quem é o team leader? Tá um longo. Ah, foi. Mamãe, mas flash, vai ver, tá ali. Boa. Vou entrar. Está atrás da porta. É para onde?
Tom Long. Tá bem. Eu matei ou não matei? Ele tá atrás da porta. Pessoal, não se esqueçam de deixar o vosso likezinho, se inscrever no canal, partilhem nas redes sociais a live. Bora começar. Estão dois no B, bibs.
También también. E tirei lhe vida. Dá medo, estão todos medo. Pelo menos dois, cuidados. Nether atrás. Queres uma arma, Vasco? Estamos naquela casinha no tunnel.
Cosa fai? Quem estava comigo no beco, cuidado. Vai para aí, bexiga. Isso. Não avisa quando eles entrarem, Vasco. Não, se vocês tiverem que falar pelo jogo, dá.
Ele deve ter a vir pela base, tipo, pela cena deles. Ei, tá, estão dois shorts. Estão dois shorts. Cuidado, chega pelos lados. Por cima. Olha para a janela. Vou aproveitar e vou ver aqui como é que vai a live. Boas, Patty Gamer. Deixa aí o teu likezinho. Só mais esta, pessoal. Só mais esta. A ver. Ganhamos, pessoal. É, ganhei um grafite. Vamos jogar o que agora? I'm sick. É Vasco. Oh my god, o Nether ganhou uma Scar 20 Contractor. E ganhou um grafite, que é pior. Eu já não sei que agora, não? Mete competitivo se quiseres. Aproveito para ver aqui a live já. E quando que é? E quando que é, Nether? Ok. Não sei. Pessoal, estou um bocado doente. Estou aqui com uma... Uma miragem, não percebo. Ai, pessoal, tudo bem? Vou desligar o micro para vocês não me ouvirem a soar.
Revólver, mano. Revólver. Nessa dor de garganta que não dá. Ai, gomito. Gomito. Pra lá. Sozinho, tudo outro lá. Não sou eu que estou a Zé, tá eu. Tô me pá. Chega, cuidado! Chega à esquerda! Não, atrás. Mãe! Ai, vira! Nem fico a pensar na vida. Este jogo está-me a dar náuseas. Alguém quer a AW?
Mano, eles aparecem de todo lado, este russo. Ô Vasco, esse gajo é Smurf? Estão dois naquela janelinha que vai dar ao ar. Enfim. Cuidado, quem estava no lá atrás. Chega, vai devagar, cuidado.
Hold off, man. Mano, ai meu Deus. Ah, uma merda este mapa, foda-se.
there then. Dois logo. Que pariu, tô no mesmo. Alguém quer a W? Olha aí, ó. Deixa eu jogar uma pessoa. Passar, eu desviava-me para um lado, desviava-se para o mesmo. Chega a mandar-me facadas. Se fosse, eu já estava banido.
haters da pizza. Nossa, que susto! Eles estavam a proteger bem a eles. Cuidado aí no meio. Ai, tô nada.
Nether Coward, pá. Meta é um sick. Sim. Fucking que susto, mano. Última traia a procurar, não é, Vasco?
Ok. Só não se esqueçam de deixar o likezinho, sempre aí a fortalecer. E partilhem aí nas redes sociais para se subscreverem aí. E pronto, vamos começar. Vamos jogar aqui um hide and seek. Para quem não sabe, é tipo o jogo das escondidas, só que aqui. Bem mais bacana. Descobri alto sítio. O que é? Não sou eu. Não sou, tolo. Eu não sei nem que é isto. Oh, acho que isto comigo não vai dar para jogar, podem ir ver a live. Não é aqui o que eu quero. É aqui, sai, se faz favor. Oh, Fábio, anda cá. Tenho aqui um esconderijo. Não, deixa entrar. Map by Venom. Só ele entrou, ele entrou, ele entrou, oh my god! Oh Fábio, ainda tem onde eu estava. Mano, estamos aí. Quem é o estamos aí? É o King, não é? O que é? O que é que disseste ao Chico? O que é que tem? É, encontramos essa coisa.
Olha, não vale ver a live. Ouviste, King? Não vale ver a live. Quem vai procurar não pode ir lá ver. Oh, Capel, sabes como é que ele sabe, se calhar? Ouviste, Capela? Ele também foi direitinho a mim, eu estava na alta glitch. Pessoal, desculpem o barulho, não sei onde é que isto vem, mas pronto. Vou aqui ajeitar isto e vou tentar pôr aqui. Aqui. Não sei se faz tanto barulho. O que é? O que é? É só o que é? Estou a fazer barulho? Bom, pessoal, não se esqueçam de subscrever, nunca se esqueçam disso. Deixar o vosso likezinho, pessoal. Deixar sempre o vosso likezinho. Fortalecer sempre aí o nosso canal.
Conchado não tá fazendo tanto barulho. Vamos ver se ele nos vê. Vamos esconder aqui. Bora lá, pessoal. Ai, calma. Bora. Quem foi o primeiro? Pessoal, likezinho, sempre aí. Amanhã sai videozinho de Rocket League, lá mais para o final da tarde, pessoal. Não se esqueçam de deixar o vosso like. E acho que eu perdi o resto das coisas. Calma aí, eu perdi aqui cenas e zucas. Uma faca está aqui. What the fuck? Perdi. Tipo, onde é que tá? A Cirrus? Ah! Falta quem? Falta quem, pessoal? Ai. Ai, bem quanto tempo é que temos aqui de live. Quase 2 horinhas só. Não esqueçam de deixar aí o vosso likezinho. Não esqueçam de partilhar aí. Oh Vasco, já divulgaste. Só likezinho maravilhoso. Likezinho maravilhoso. Oh Nether, que susto! Drop Benny, drop shot Benny. Passa aí, quer ir para o esconderijo? Vamos ver se nos encontra, pessoal. Pelo menos em primeiro não se pode encontrar. Sempre em segundo. Sempre em segundo, no mínimo. Ah, vou dar aqui uns trolls, só. A porta aberta. Thank you.
Vamos andar aqui a passear, pessoal. Vamos andar aqui. Por aqui. Yes, it's not. What the fuck? Por que? Ok. Só vai ficar por aqui lá, deixa o vosso likezinho, partilhem nas redes sociais e fui!